Borges, Iker Borges. Perder? Eu não sei o que é isso. Pergunta isso pro Max. Na minha vida, eu tento ser a melhor versão de mim mesmo e na pista, eu definitivamente sou a minha melhor versão. Certo? Pronto, terminamos, não temos mais nada. E se quiserem saber mais alguma coisa, podem me perguntar. Aproveitem que eu tô aqui porque eu tenho muito pouco tempo e tenho que treinar. Mais alguma coisa? Vicky RPM! Em setembro! Na Nike!